Hoje é dia de pegar metrô aqui no Japão. Aqui eu tô perto de Tóquio, tô num distrito aqui do lado de Tóquio. E agora chegou meu trem, meu metrô. E eu vou pegar o trem bala e ir lá pra Liberty Walk. Tô muito curioso pra conhecer como que vai ser esse passeio por lá e encontrar as pessoas e tudo mais. Não era o meu trem, né? Ele já foi embora. Tchau, trem. Mas beleza, né? Antes que eu comece aqui minha jornada pra conhecer a Liberty Walk aqui na Ásia, né? Aqui no Japão, né? Já tô dias aqui na Ásia conhecendo um monte de coisas. Se você não viu os vídeos, tem um monte de vídeo aí rolando com a minha viagem aqui, né? Várias aventuras. Antes que eu comece aqui, não esqueça de se inscrever nesse canal, deixe sua curtida também, deixe seu comentário, me fala o que você tá achando aí da Liberty Walk, cara. Mostre esse vídeo pra algum amigo seu, se torne membro do canal The Hunted. A gente se vê por lá daqui a pouco. E a gente tá aqui no trem-bala agora, indo pra Hamamatsu, que é onde a gente vai encontrar um outro brasileiro, que é o Kayan, pra gente poder ir até a Liberty Walk e conhecer um pouquinho mais por lá e ver também algumas lojas. Então acho que isso vai ser bem interessante. Esse trem aqui vai 280 km por hora, pelo menos é o que ele chegou de máximo até agora. Mas antes de chegar na Liberty Walk, uma paradinha aqui numa loja aqui em Hamamatsu, pegando uma fila aqui para pegar essas miniaturas aqui. Elas são os lançamentos de hoje da Tomica, são a Toyota Bandeirantes, né? A Toyota Land Cruiser, que vai ser lançada na série Premium da Tomica, e o vermelho é o Chase e o amarelo é o carro normal. E você tem que pegar uma fila aqui para poder pegar na data de lançamento para garantir o seu Chase, porque só é vendido no dia do lançamento. Então vamos esperar, né? E daqui a pouquinho, bora lá para Liberty Walk. Eu consegui, ó. Peguei aqui esse vermelho aqui, é o Chase, e esse amarelo aqui é o normal, que vai ser vendido normalmente. Mas eles só dão um por pessoa, né? Beleza, vou guardar como recordação. Agora eu tô aqui com o Kayan e tô aqui também com o Márcio. E a gente tá indo lá pra Liberty Walk. Vamos pra lá! Eu cheguei finalmente ao templo supremo dos carros modificados e sensacionais da Liberty Walk, cara. Olha isso, olha isso. É um sonho estar aqui vendo esses carros, vendo esse painel aqui, vendo aquele outro ali. Cara, que fantástico isso. É como estar num sonho por aqui. Você tem tantos carros aqui, ó, que você até se perde, né? E não tem só aqui, tem em outros lugares também. A gente vai visitar ainda. Então, não se importe se esse vídeo ficar longo, porque ele vai ficar mesmo. E eu tô nem aí, porque eu tenho que mostrar tudo que tem por aqui. Eu já cumprimentei o Kato-san, eu tenho que agradecer muito o meu amigo Denis, eu vou deixar o Instagram dele aqui embaixo também, que ele deu uma baita força aí pra eu vir até aqui. Ele falou com o Kato tava me esperando já quando eu cheguei, o Kato já sabia quem eu era, já veio conversar comigo, e aí a gente já trocou uma ideia, e agora o Kato falou que vai levar a gente pra fazer pra conhecer tudo por aqui. Então eu tô maluco com essa visita aqui, e eu mal posso esperar por tudo que vem por aí. Aqui é a lojinha deles, né? Eu ainda não entrei, mas daqui a pouco eu vou entrar para dar uma olhadinha e vou mostrar tudo para vocês. Olha esse Toyota Prius, o carro mais sem graça do planeta, e eles conseguiram transformar esse carro em uma coisa sensacional, né? Sem contar todos os outros que tem aqui, esse Toyota aqui, claro, né? Esse belo Nissan GT-R aqui. Ah, cara, que fantástico. Uma BMW, outro GT-R ali azul, outro GT-R aqui. Que mais? Tem essa Lamborghini aqui, que é assim, espetacular. É tão difícil ver uma Lamborghini Huracan ou qualquer outra Lamborghini, mas uma da Liberty Walk é algo inesquecível, né? E tem, claro, esse Nissan GT-R icônico, né? Que a Hot Wheels já fez, né? E também esse Nissan GT-R aqui, que é o carro que saiu na Mini GT há um tempo atrás, especial, né, pro lançamento da loja da Liberty Walk lá em Tóquio. Então, cara, que mais a gente pode ver por aqui? Ainda tem, do outro lado da rua ali, ó, ainda tem mais coisas da Liberty Walk ali. E a gente vindo pra cá, a gente ainda já passou por um local onde tinha mais carros da Liberty Walk. E a gente vai dar uma olhadinha lá, vai dar uma olhadinha aqui dentro, e tá tudo certo.
Aqui a gente entra no café, né? Tem aqui do lado esse painel aqui da Liberty Walk, da Hot Wheels, e esse belo, né? Esse fantástico GTR dourado que tem aqui. E esse daqui é o café deles. E olha só que estilo, cara. Tem um Mustang, né? Um avião da Segunda Guerra Mundial. Esse Mustang aqui em cima. É real ele, né? Aqui, enorme, né? Em cima de todo mundo. Tem um pessoal trabalhando ali, tem aqui um cafezinho. Eu já tô tomando o meu aqui, ó. Olha só. E uma coisa muito legal que eles falaram aqui é que eles estão lançando várias coisas que a gente vai ver em primeira mão, que ninguém ainda viu. De peças e de vestuário e tudo mais. Então eu tô muito curioso para conhecer tudo isso daqui. Tô só esperando o Cato terminar a ligação dele lá pra gente conversar um pouquinho mais. E fica por aqui que a gente ainda vai ver muita coisa. E agora eu tô aqui na lojinha da Liberty Walk. Essa daqui é a sede, né, da Liberty Walk, aqui em Aichi, no Japão. E tem de tudo aqui, né? E uma coisa que tem de legal aqui é que você consegue comprar vários das coisas deles, né? Do merchandising deles aqui, que tem coisa pra caramba, né? Já tinha visto em vídeos, mas agora eu tô vendo aqui pessoalmente, né? E uma coisa interessante é que eles têm uma coleção imensa aqui de miniaturas, que devem ser todas aquelas que foram já feitas por outras empresas, né, que licenciaram com eles. Então tem de tudo aqui, né? Tem olha só, não acaba mais. Tem muita coisa aqui e tem algumas dessas que estão à venda, né? Não essas daqui, essas aqui acho que não estão à venda. Olha aqui da Ino, ó, tá vendo? Algumas séries especiais. Então, muito legal aqui. Tem também um dioramazinho. E olha só que legal aqui, ó. Olha que legal, tem uns mini GTs aqui. Olha só, que sensacional isso. E tem. Cara, você se perde nessa loja aqui, né? Deixa eu mostrar mais um pouco aqui. Esses daqui, sim, esses daqui estão à venda. Esse daqui é possível você comprar. Tem algumas blusas aqui, dá até vontade de levar todas. Dá vontade de levar tudo, na verdade, né? Tem mais umas coisas da Ino aqui, ó. Tá vendo? De resina. Tem ali isso daqui que são amostras, né? Olha só. Que legal isso, cara. Muito, muito show. Muito show. Tem um display aqui, ó. Que não é só de Hot Wheels, né? Tem várias miniaturas, vão pra 64 por aqui. E tem também aqui na loja. Você tem, né, as roupas, né, que você tem por aqui. Aqui a gente consegue ver mais algumas miniaturas. Tem ali algumas coisinhas, né, que os Hot Wheels, esses daqui não estão à venda. Esses daqui não estão à venda. Olha que animal essa daqui da Ino, ó, vermelho. Muito legal. E você tem blusas e você tem umas coisinhas aqui à venda, né. Tem esses dois aqui da Ino, na verdade, você compra. E você não sabe se vai vir o preto ou o chase, né? Porque tá misturado aqui o chase, ele vem de vez em quando. E você tem esses daqui da Mini GT, que já saíram, né? Dessa forma, mas esse daqui, com essa cartela, só vende aqui na loja, né? Então, ou nas lojas da Liberty Walk. Então, acho que eu vou pegar um desses daqui e pedir pro Cato autografar, porque ele tá sendo tão gentil, tão generoso, que eu preciso levar algumas coisas aqui. E cara, que loja sensacional, cara. Dá vontade de levar tudo aqui, né? Pena que não existe dinheiro para levar tanta coisa. Mas deixa eu ver o que eu encontro por aqui e deixa eu ver o que mais que a gente vai fazer por aqui. O dia só tá ficando melhor. A Mori, que é a menina que nos atendeu e o Cato pediu para que ela nos mostrasse tudo, ela nos trouxe aqui em outra loja da Liberty Walk, que é a Liberty Walk Miami. E tem algumas coisas aqui que eu precisava mostrar para vocês, né? Primeiro, essa Lamborghini é uma Aventador, né? Acho que é uma Aventador essa daqui. A gente fica tão emocionado que a gente começa a se perder. Essa daqui é uma Aventador, sim. A gente começa a se perder e não consegue mais lembrar de nome de nada. Então tem essa daqui da Goofy, né? Muito famosa, né? Tem esses Skylines aqui, ó. Dá uma olhadinha, ó. Dá uma olhadinha. Então, eles são mais clássicos, né? Mas eles estão com body kit aqui da Liberty Walk, claro. E... Say hi, Mori. Mori?
Say hi. I'm a mall. Thank you. Ela é incrível. E olha o que eu encontro aqui. É uma F40, que é a mais famosa dela, né? Ela tinha essa a bola aqui do Japão, da bandeira do Japão aqui. E agora tá sem, né? Mas dá uma olhada nisso. Tem outros carros por aqui. Vamos deixar bem claro uma coisa. Vários desses carros aqui eu nunca vi na minha vida como carros normais, assim. E os primeiros que eu tô vendo na minha vida são justamente os da Liberty Walk. Então imagina a emoção por aqui, né? Essa daqui é uma F40 que eles compraram. Eles fizeram toda uma customização, né? E deixaram ela... conseguiram deixar ela mais bonita ainda. Já era um carro sensacional e ficou mais sensacional ainda. Acabei de tropeçar no Skyline e já posso dizer que eu tropecei no Skyline da Liberty Walk. Olha só esse carro. É inacreditável. Inacreditável o carro. É inacreditável estar aqui. Eu tenho que agradecer minha vida inteira pro Dennis por ele ter me ajudado a chegar aqui. Ele foi realmente o cara que me ajudou nisso, né? Então, cara, muito obrigado. E olha só, tem essa outra Ferrari aqui, né? Que não adianta, não vou lembrar o nome, acho que é uma 386, sei lá, porque eu não lembro de mais nada, não lembro nem quem eu sou. Olha só as máquinas que tem aqui, ó. Né? Esse Mazda aqui, esse daqui eu lembro, né? É um Mazda RX-3, alguma coisa assim. Tem mais esse Datsun Fair Lady, aqui esse Datsun Z, que também ficou muito famoso. Tem uma McLaren, olha só, uma McLaren, eu acho que é uma P1, não sei se é uma P1, acho que não é, mas é algo inacreditável. Não, essa daqui é uma 720S, olha que carro, meu Deus do céu, que sensacional, cara, já é um carro sensacional. E ainda tem o body kit da Liberty Walk, eles ficaram famosos por justamente pegar carros que já eram bonitos e transformar em carros mais sensacionais ainda. Esse daqui é um Hakko, né? Hakkozuka, não sei se estou falando certo. É também um Skyline, né? Mas é um dos primeiros Skylines. Também muito bonito. Olha aqui, ó. Dá pra gente ver aqui o interior desse outro Skyline. Pelo jeito ele adora as Skylines, né? Quem não gosta? Mais essa Ferrari aqui, essa 356. Olha só que sensacional. Olha só, Mizuno Works. Olha que legal, os faróis estampados. Tem mais algumas coisas aqui, né? O showroom deles. quase bati a cabeça aqui na placa. Ó, dá uma olhadinha. Ainda bem que a Mori me ajudou aqui. E olha só, cara. Olha só essa Ferrari aqui, que agressiva. Que esse carro que agressivo. Olha essa McLaren aqui. Gera um carro maravilhoso, né? E os caras vêm, fazem um body kit. Olha o tamanho da asa ali atrás, ó. Dá pra dormir ali em cima. Dá pra deitar ali e dormir em cima dessa asa. Que sensacional, cara. Como é incrível estar aqui, ó. Olha essa outra. Oh, cool. Esse daqui eles estão arrumando agora. Esse daqui eles estão preparando agora, né? Então, olha só. Olha que animal essa ventadora aqui. Com essa asa ridiculamente grande atrás. Olha isso. Olha. Que carro sensacional, gente. Meu Deus, essa cor. Essa escolha de cores aqui. Azul, preto. Esse body kit. Olha o tamanho da roda. Também enorme isso daqui. Olha isso. Cara. Sem palavras. Esse daqui é o sonho de todos os amantes de carros. E eu tô podendo concretizar. Eu tô podendo... viver isso, né? E eu tô bem feliz por isso. Quantas oportunidades a gente tem na vida, né? De assim, veja, há anos atrás eu não podia nem sonhar em ir até a praia, por exemplo. Eu não tinha dinheiro para isso. Continuo não tendo, né? Mas as oportunidades vão aparecendo na vida. Eu vim aqui porque eu fui convidado por um pessoal na China. E para ser convidado especial da convenção de Hot Wheels na China. E aproveitei que estava na China e decidi dar um pulo aqui no Japão, né? E vindo aqui, eu conversei com meu amigo Dennis, que conhece todo mundo e mais um pouco na Liberty Walk. E ele me ajudou a conseguir essa incrível viagem para cá, né? De vir aqui, de ser recebido por eles e todo carinho, né? Cara, muito carinhosos, muito...
receptivos. Nossa, é inacreditável. Mas para mim, esse daqui é o carro que ganha. Essa F40 aqui, para mim, é o mais icônico. Eu tenho ela da Hino, e só que a minha... Ele tem duas versões, né? Uma com a bola e outra sem. E em breve eu vou mostrar aqui no canal também, para vocês conhecerem um pouco mais da réplica, né? A gente tá vendo o carro real, a gente vai ver a réplica. Então, ainda tem mais, né? Ainda tem mais. A gente ainda vai fazer mais coisas por aqui hoje. Então, continua aqui no vídeo que ainda tem mais. E eu vou aqui ficar namorando mais um pouco com essa Ferrari e com todos os outros carros, claro, né? Que isso daqui tá maravilhoso. Segue aí que a gente vai conhecer um pouco mais. A gente também foi autorizado a subir aqui no estúdio deles, né? O escritório deles aqui, onde eles fazem algumas fotos, onde eles preparam algumas coisas, onde eles decidem muitas coisas também. Então a gente tá conhecendo aqui. Olha aqui a câmera, né? Então... É aqui onde eles fazem muitas coisas por aqui, né? Tudo que a gente vê deles, né? De material deles. Muitas das coisas saem por aqui. Então, bem legal também eles deixarem eu entrar por aqui, né? Uma F40. Isso daqui era como era aquela Ferrari branca. Antes ela era assim, se transformou naquela Ferrari branca, né? Ela era vermelha originalmente e se transformou... Nessa branca aqui. Muita gente critica, né? Fala que não, que tem que ficar como original e tudo mais, que é uma lenda. Mas, na minha opinião, ficou melhor ainda. Deixa eu descer lá. E o Cato veio aqui agora assinar pra gente as miniaturas que a gente comprou. E ele é o cara mais humilde que eu já conheci. Ele dá atenção pra todo mundo, ele tá sempre conversando com as pessoas, ele é super acessível e ele é um cara muito legal. Tô muito feliz de ter conhecido ele. E agora a gente vai encerrando por aqui, porque eu já sofri demais. Mas antes eu vou dar uma passadinha num outro depósito que tem por aqui e ver mais alguns carros que tem. E aí a gente termina. Mas que legal, cara. Que legal estar aqui hoje. Essa experiência incrível aqui na Liberty Walk, aqui de Aichi, que é a sede, né? Que foi a primeira. E eu estou muito feliz de estar por aqui. Mr. Cato. Please say hi to Brazilians. Thank you. Muito gente boa. E para fechar essa viagem incrível que a gente fez até Aichi, foi um dia carregado, né? Porque a gente veio de trem bala, eu não consegui ver o Monte Fuji porque estava nublado, mas pelo menos a gente foi lá na Liberty Walk e saindo de lá a gente ainda passou numa loja aqui que tem alguns outros carros da Liberty Walk parado por aqui, né? Parados por aqui. Então, olha só que beleza, cara. Esse Nissan Silvia, icônico, né? Que, assim, todo mundo conhece já. Virou uma lenda esse carro. E você também tem esse rosa aqui, que também ficou muito show. Você também tem esse Skyline aqui, outro, né? Porque ele tem um lá e tem mais um aqui. É fantástico esse carro. Ele é ainda melhor ao vivo, né? É uma lenda esse carro. É algo, assim, surreal. E eu tô apaixonado por esse carro. E também tem, olha só, loucura que é a roda desse carro aqui, ó. Tudo socado no chão, tudo com a cambagem diferenciada aqui também. Olha só que maravilha de carro. E também tem um Toyota Supra novo, né? Esse mais moderno, né? E é isso. E aí, vocês gostaram? Não, curtiram? Não. Legal, legal. Então, vambora que daqui a pouco escurece. E é isso, e eu fecho aqui esse vídeo sensacional com a Liberty Walk, foi incrível, espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. A gente se vê nos próximos vídeos então, valeu!